Oi, som. Vocês me escutam neste momento e me veem? Ah, agora está todo mundo escutando, todo mundo me vendo. Que E a bom! mim. Agora eu acho que deu tudo certo aqui, Romo. Consegue me ouvir também? Eu consigo te escutar. Vamos ver se o pessoal Mas escuta. Ah, todo mundo está te escutamos o escutando. Rômulo. Ótimo, Isso, ótimo. ótimo. Maravilha. Então, que ótimo. Vamos lá. Então, vamos começar de novo, né? Rom, obrigado pela Ah. sua presença aqui nessa tarde Legal, Bruno. de quarta-feira de cinzas. Muito obrigado a você e todos os nossos participantes que estão aqui no nosso webinar. É importante, eu acho, que a gente conversar sobre esse tema. Esse tema é importante para muitos dos brasileiros que estão no exterior, né? Ou que estão pensando de ir para fora. E eventualmente tem que fazer os compliance com o Brasil no aspecto fiscal e assim sendo. Ah, isso acontece com muita frequência, né? Então a gente vai falar hoje sobre os compliance, vamos falar sobre saída definitiva, comunicação de saída definitiva, CBE também, né, Rômulo? Porque a gente vai estar falando sobre CBE. É importante a gente mencionar que o deadline, né, o último dia para fazer a comunicação da saída definitiva, agora no dia 29, né? É um processo muito simples, mas é importante para que não te dê dor de cabeça caso você venha a fazer a saída definitiva. Bom, Rômulo.
não está me ouvindo, Bruno. O pessoal está ouvindo agora? Alguém? Agora o pessoal está te ouvindo. Agora sim, beleza. Joia, joia. Fique à vontade. É uma hora oportuna, né, Bruno? Porque já vai chegando a data aí de entrega das declarações de imposto de renda no Brasil, e a declaração de saída ela culmina com a data ou com a entrega da declaração de imposto de renda, né? É oportuno nesse momento porque quem não fez ou quem não conhece, não sabe a necessidade de fazer e os benefícios, prós e contras, né, de se fazer a saída definitiva, pode ficar sabendo aqui agora. Ótimo, seja ótimo. Obrigado aí, Rômulo. Parece que o pessoal está com problema. Rômulo. É só a Maria? Seria só a Maria. Beijoso. Pode ser, Maria, então, que você esteja com... Pessoal, sugerimos usar o navegador Chrome, tá? Caso vocês estejam aí. Mas vamos dar sequência, Rômulo, até mesmo porque esse webinar está sendo gravado, né? E as pessoas não só vão ter a gravação no nosso YouTube, no seu canal de YouTube, mas também vai receber no final do dia o link, né? O link e também a apresentação. Importante também lembrar, pessoal, que nós estaremos aqui tomando perguntas, né, durante a nossa apresentação. Então, por favor, caso vocês tenham alguma dúvida com relação a qualquer momento, podem fazer pergunta, que a gente vai introduzir a pergunta durante a apresentação, até mesmo porque esse aqui é um webinar interativo, correto, Romulo? E isso, caso a gente não tenha todas as suas perguntas, podem ficar tranquilos que a gente vai voltar com você, com a sua resposta, tá bom? Bom, vamos lá. Então, esse... É muito importante a gente falar sobre esse ponto. Vamos conversar aqui. Esse webinar foi literalmente focado em pessoas que estão no Brasil ou estrangeiros ou brasileiros saindo do Brasil para fins fiscais. Correto? Isso, bom, aí. Isso aí. Então vamos lá. Fala um pouquinho sobre o que é comunicação de saída definitiva. Existem os dois pontos aí. Explica e fique à vontade. Tá. Pessoal, é assim. A primeira coisa a você saber que você precisa fazer é de informar ao fisco brasileiro que você não vai mais estar no Brasil por um determinado período de tempo, tá? Então, o fisco precisa saber de você que você está saindo do país, quando você sair do país, você não vai fazer nada antes de que efetivamente você saia, quando você saiu do país e quem ficou responsável no Brasil por receber qualquer comunicação, qualquer correspondência, qualquer comunicado ou chamado que a Receita Federal do Brasil precise fazer com você. Então, é muito importante que você tenha noção da data da sua saída, você saiba a data da sua saída, a partir de quando você não é mais conveniente que você preste informações ao fisco brasileiro. Bom, deixa eu dar só uma geral, uma panorâmica, sobre o que é a saída definitiva. Saída definitiva é um instrumento que poucos países do mundo e o Brasil é um deles, são poucos mesmo, é coisa de 3 ou 4 países que permitem que a pessoa tenha a possibilidade de se ausentar fiscalmente do país. Então ela te permite que, informando para eles quem é que vai ficar responsável por receber a sua correspondência, por exemplo, ele te permite que você fique isento das obrigações fiscais com o país, que você preste, na verdade, os relatórios, né, e as devidas declarações ao país por efeito de ter feito essa saída definitiva. Então, você viaja para fora,
às vezes a trabalho, você já sabe que vai ficar morando fora do Brasil, e aí você fala assim: bom, minha viagem é hoje, 26 de fevereiro de 2020. Eu preciso comunicar ao Brasil, então, que no dia 26 de fevereiro de 2020 eu deixei o país, eu viajei para fora, efetivamente saí, peguei esse aviãozinho aí que está mostrando na primeira slide e fui embora. Você marca essa data e a partir de então você vai comunicar para a Receita Federal. Como é que funciona essa comunicação? Então, existem dois instrumentos. A Vamos, comunicação. Rômulo, só uma Oi. pergunta que é importante. Essa data é importante porque também é auferido renda no Brasil até aquela data, correto? Isso, você precisa saber. É importante você determinar que até aquele dia que você viajou, você tem responsabilidades com o país. Então, seja pelos ganhos, quanto sejam pelas despesas, pelos custos que você tem dentro do país, eles contam até ali. Então, o seu salário, os rendimentos financeiros, os investimentos, tudo que você tiver até aquela data ali, eles vão contar para efeito da sua declaração de imposto de renda até aquele momento no Brasil. Tá, Então, então isso é importante, você marca essa exatamente. data, Então né? pode o que acontece durante um expatriado normal? Vamos assumir, eu trabalho num banco de investimento brasileiro e eu vim pelo L1, né? Durante o ano eu saí no dia 15 de abril do Brasil e cheguei aqui no dia 16. Eu faço a comunicação De de saída saída de, né, comunicação de saída definitiva. definitiva, como dia 15 de abril. Então, até o dia Exatamente. 15 de abril de 2020, por exemplo, a gente estaria é um fato gerador no Brasil. Então, paga-se imposto no Brasil, correto? E dali para Declara-se no Brasil. e declara-se imposto de renda na declaração de saída, que a gente vai estar mencionando mais tarde, né? Logo Nos mais. próximos slides. Mas dali para frente, do dia 15 para frente, vai ser renda ordinária no país que você for morar. Pode ser Estados Unidos, Itália, Qualquer né, lugar. China, qualquer outro lugar, Qualquer lugar. correto? Então, esse é o nosso entendimento, correto? Que o pessoal tem que sair daqui Exatamente, brincando. exatamente, exatamente. Bom, a gente está usando a data de 2020, do ano de 2020, mas vamos fazer o seguinte: vamos usar, Bruno, o ano passado, tá? 2019. Porque nas declarações que, vamos supor, né, tem quem esteja aí pensando já na sua declaração de imposto de renda no Brasil, agora, né, do ano de 2020, já precisa apresentar ela de acordo com o que aconteceu no ano passado. Todo mundo sabe que você declara no ano, no Brasil, no ano de 2020, declaração de 2020, relativamente ao ano de 2019. Então, os eventos que aconteceram em 2019 são importantes. Vamos usar essa data, então, esse ano, então, como nossa base. Bruno citou, vamos supor, 15 de abril, né? A pessoa viajou para fora do Brasil no dia 15 de abril e sabe que não vai voltar, que está com um trabalho já no outro país, vai se estabelecer residência lá fora. O que que ela faz? Precisa saber que ela precisa comunicar ao país daquela data, 15 de abril, foi o último dia que ela permaneceu como cidadão fiscal brasileiro. Faz uma comunicação de saída definitiva, que é bastante simples, está no site da Receita Federal, basta buscar, por exemplo, comunicação de saída definitiva, e preenche ali. Você vai precisar, como a gente falou no começo, de alguém que o represente. E esse alguém tem que ser o que a Receita chama de procurador. Ela chama de procurador porque essa pessoa vai representá-lo, pura e simplesmente. Ela não vai se responsabilizar por você. Ela vai apenas te representar. Então, esse procurador, ele tem que ser uma pessoa maior de idade, que seja capaz, não seja civilmente capaz, uma pessoa que saiba responder as coisas, que tenha condições de entendimento, de resposta, acima de 18 anos e que tenha CPF. Então, essa pessoa vai ser aquela que vai te representar. E isso você informa na comunicação de saída definitiva. Também na comunicação de saída definitiva, você diz se tem mais alguém indo embora com você. Então, vamos supor, Seus dependentes, a esposa, o esposo, os esposa. dependentes, você informa a turma toda, tá? Se não for mais ninguém,
a declaração é somente sua. O esposo ou esposo cônjuge, ele faz separado, mas a informação daquele que carregue os dependentes deve ir também junto na comunicação de saída definitiva. Essa informação Legal? É importantíssima, né, Rom? Porque pode ocorrer do esposo ir primeiro, a esposa ir depois, e a comunicação, a data da comunicação do casal, no final do dia, são duas comunicações. Exatamente. Uma para o esposo e outra para a esposa. E Exatamente. Com cada um deles vai os dependentes que... Eu vou dar um exemplo claro. Eu tenho um primo que está saindo do país e ele está vindo para Utah, né, no estado de Utah, em Salt Lake City, e ele vai vir 2 meses antes do que a família. Então, ele faz a saída definitiva agora, né, a comunicação, e eventualmente daqui a 2 meses a esposa com os 2 filhos vão fazer a saída definitiva. E carrega, então, ela carrega, então, os filhos na comunicação dela. Exatamente. Que é importante a Receita Federal saber que esses filhos também se mudam. Então, os dependentes, os menores, eles também deixam de ser cidadãos fiscais e passam a corresponder ao país onde está residindo. Então, sim. Isso é muito importante. Essa comunicação, pessoal, ela é feita a partir do dia seguinte à sua viagem, né, o dia que você saiu do país, até o dia 28 de fevereiro do ano subsequente. Então, ano como desse ano, seria dia 29, correto? 29, é o último dia de fevereiro. Último dia de fevereiro. É o último dia de fevereiro. Então, no exemplo, saiu dia 15 de abril, a partir do dia 16 você já pode fazer a comunicação. E você tem até o último dia de fevereiro para apresentar essa comunicação para a Receita. Legal? Uma pergunta, e vamos perguntar para os nossos ouvintes. Pessoal, vocês entenderam direitinho como que funciona a parte da comunicação? Então, cada contribuinte vai fazer sua contribuição, a comunicação, em momentos diferentes, caso sejam necessários, né? E os dependentes fazem de acordo com a saída do país. Ficou claro? É. Tá. E a data limite vai ser no ano, até o ano seguinte, no último dia de fevereiro. Ok? Por isso que a gente está fazendo esse webinar hoje, né? Porque ainda dá tempo da gente fazer as mudanças necessárias até o dia 29. Correto? É isso aí. Só para deixar claro, né? Expatriados são essas pessoas, como está aí no slide, as pessoas que deixaram o país e estão residindo fora do país documentalmente. Então, ele imigrou, né? E está totalmente documentado, né, para trabalhar, para residir fora do Brasil, onde quer que ele esteja, para onde quer que ele vá. Né? Aí tem vamos um segundo ver, item tem uma aqui. Duas perguntas aqui, vamos ver se as perguntas foram respondidas. Sim. Pergunta aqui. Se você sair, é o Michael Correia. Sim, Michael, se a pessoa saiu em dezembro, até o dia 30 de dezembro de 2019, você tem até o dia 29 de fevereiro de 2020 para fazer a comunicação. Tá? Exatamente. Essa comunicação, pessoal, ela é bastante simples. Então, você tem bastante tempo hábil para fazer. Você só precisa designar um procurador e comunicar o procurador, né? O procurador precisa saber que ele vai ser seu procurador, para não acontecer de receber uma carta sua, uma carta que é para você, na casa dele, e ele ficar sem saber o que faz. Então, é uma coisa importante, porque a gente já teve experiência, né, Bruno, de algumas pessoas recusarem de ser procurador pensando que acarreta a responsabilidade com o fisco, e não acarreta, está simplesmente representando. E tem uma pergunta interessante aqui, e se passar esse período... Aí nós vamos falar da comunicação, né? Da comunicação. Porque... Se passar esse período da comunicação, nós vamos falar junto da saída definitiva, que é agora, já no próximo passo, eu acho. Vai ter uma pergunta aqui. Né? Eu vou e volto para o Brasil com frequência para manter os negócios nos dois países. Minha esposa sócia fica nos Estados Unidos, mas está contratualmente no contrato social das empresas. Roger, a sua pergunta, o seu comentário...
é se você pode ou deve fazer saída definitiva por causa desse ir e vir. Vamos ver o que a gente fala no, na, na, no decorrer do webinar. Eu acho que a gente vai responder a sua pergunta, tá? Então, a declaração de saída definitiva, o que que é a declaração de saída definitiva? Ela é a oficialização junto à Receita Federal do Brasil que você saiu realmente do país naquela data que você comunicou. Então, saiu no dia 15 de abril de 2019, vai fazer a sua declaração de imposto de renda deste ano, né, do ano de 2020, dizendo ao Brasil que na data do dia 15 de abril de 2019 você deixou o país e a sua responsabilidade com o país fica limitada até aquela data. Responsabilidade de prestar contas, tá? É para efeitos meramente fiscais, não mais do que isso. Você continua, se você é cidadão nato do Brasil, você continua sendo cidadão nato, você continua com suas obrigações e deveres com o país, exceto a de prestar a declaração de imposto de renda. Então, se você CPF, tem vota, um mito também aí que o o CPF CPF fica cancelado, não cancelado. fica, o CPF fica do jeitinho que ele sempre foi, ele somente fica classifica você a partir de então como estrangeiro e não mais como residente Domiciliário. fiscal brasileiro. Você passa a ser considerado para efeitos fiscais como estrangeiro. Só isso. Rômulo, quando você faz, a gente vai entrar no, nos detalhes do processo de fazer a declaração, que pelo que a gente está conversando aqui é dois passos, processo de dois passos, né? O primeiro é a comunicação, depois a declaração. Isso. Existem muitos mitos com relação a esse processo. No momento que você sai da declara faz a declaração, que é o segundo passo, né? Você tem alguma outra obrigação além da declaração? Porque você eventualmente não há necessidade de fazer mais o imposto de renda, mas ao mesmo tempo você deveria sim comunicar todas as fontes pagadoras, né, de renda no país que você não é mais residente fiscal, correto? Isso é válido, esse exercício? É absolutamente necessário. Ele não é só válido, ele é necessário, ele é importante. Se você sai do país, como a Fernanda, eu acho que é a Fernanda que falou aqui, que mantém algum rendimento, alguma coisa no Brasil, algum negócio. Bom, vamos supor, a pessoa sai do país, mas mantém no Brasil investimentos, tem aluguéis, por exemplo, faz participação em empresas, tem participação societária no país. Então, ela tem responsabilidades com o Brasil. Isso. Isso ela precisa de informar para todo mundo, formalmente. Então, ela vai informar para todo mundo que paga a ela. Então, se ela tiver fonte pagadora, Tem rendimento, tá? tiver rendimento quaisquer que seja, olha, a partir da data do dia 15 de abril, por exemplo, né, eu saí do Brasil. Aí, se você tiver que reter imposto, que pagar imposto, que todas as pessoas que têm renda, né, e essa renda for tributável, ela vai ser tributada normalmente. Então, ela Mas não pelo contribuinte que fez a não saída pelo definitiva. contribuinte, no caso, imposto de renda retido. Quem, na verdade, você passa a responsabilidade. Então, é importante para todo mundo aqui. Você passa a responsabilidade para o contribuinte que vai te pagar a reter o imposto. É isso? Isso. Por exemplo, você faz parte de uma empresa que te permita, a gente vai falar mais detalhe disso, a empresa te permite sair do país e aí ela faz pagamentos para você regularmente. Você veio para fora, né? Veio para os Estados Unidos ou veio para qualquer outro país, mas você continua mantendo a relação de rendimentos e de renda com essa empresa. Você precisa comunicar para ela que você fez aquela comunicação formal. Ah, todo mundo já sabe, não tem problema. Você comunica formalmente que você fez a saída e qualquer rendimento que você vai receber dessa empresa, se ele é tributado na fonte, ele vai ser tributado você como estrangeiro e não mais como brasileiro. Isso. Isso porque quando essa declaração de retenção na fonte, que a sua empresa, que a empresa que paga, informar para a Receita Federal, ela tem que informar que o seu CPF está adequadamente classificado como estrangeiro, não mais como residente fiscal brasileiro. Isso não Tá? significa que você vai ser
pagar imposto duas vezes, né? Isso aí é um outro Não, webinar. aí é um outro caso. Outro webinar, Você mas em si, precisa de só para fazer essas deixar para. informações. A outra informação que você precisa de passar é para os seus agentes financeiros. Então, todos os bancos que você tenha conta, corretoras de negócios que você tenha relações, você precisa fazer a mesma informação. Como eles vão agir com isso é outro problema, é problema deles, mas você precisa fazer essa informação. Tá? Ótimo. Falamos de questão de empresa, Bruno, só para clarear para o pessoal, que se você participa de uma empresa no Simples, então vamos supor, eu e o Bruno somos sócios de uma empresa no Brasil, e essa empresa ela está classificada para ser tributada como no modelo Simples. simplificado, no modelo do Simples. E eu resolvo, vou sair do Brasil. E o Bruno vai ficar. O Bruno fala assim: Rom, beleza, tchau, pode ir, fica tranquilo lá. Para o Bruno tá ok, mas para a Receita Federal não. Então, estando classificado no Simples, eu tenho que deixar a sociedade. Eu não posso continuar na sociedade sendo um estrangeiro. Ou então Ou ela é então, forçado virar a presumido gente lucro tem real, que né? mudar o regime tributário da empresa, que vai ser então presumido ao lucro real. Eu tenho que sair do Simples para esse efeito. E é aí que você pensa duas vezes antes de fazer a saída definitiva, né, Bruno? Você pensa Exatamente. assim: bom, a minha empresa ela é tributada no Simples, eu pago, sei lá, 6%, 10% de imposto na minha empresa. Se eu for para o presumido ou para o lucro real, eu vou pagar muito mais do que isso. E aí, quais são as minhas responsabilidades em relação a isso, né? Vale a pena fazer esse movimento ou eu tenho que algo que eu possa fazer para saber se esse movimento, no meu caso específico, é importante? Aí cabe um planejamento e estudar direitinho a situação de cada um. Mas não é simplesmente sair. Se você tem essa participação em uma empresa do Simples, você não pode sair dela sem que seja muito bem estabelecido como vai ficar a sua empresa a partir daí. Ficou claro, pessoal? Acho que tem muita pergunta, Bruno. A gente precisa de ver aqui. Subir, É, eu não... sim, Se eu subir aí um bom. pouquinho para cima da Fernanda, para ver se tem alguém colocou antes dela. Tem aqui do. A gente já respondeu do Roger e do Mário. É o Michael, E quem é agora expatriado da em Fê. dezembro? Já respondemos. Aí o Roger a gente vai seguir. E quando não fez, como corrigir esse lapso? Do Não, esse é que lapso o Bruno tinha. da comunicação, tá? Que a gente ainda vai chegar lá. Quem não fez a comunicação de saída definitiva. Bom, Isso. falando da declaração de saída definitiva, a declaração de saída definitiva, como o Bruno apontou lá atrás, ela é a sua declaração de imposto de renda com o caráter de saída definitiva. Nós temos três formas de declarar no Brasil. A declaração fundamental, aquela que a gente está acostumado a chamar apenas de declaração de imposto de renda, ela, na verdade, ela se chama declaração de ajuste anual. Que você ajusta para efeitos fiscais no Brasil aquilo que você ganhou e aquilo que você pagou, as despesas e receitas e a sua declaração de imposto de renda, declaração de bens, de um modo geral, durante o ano base. Então, nós estamos falando de 2019, tudo o que aconteceu durante 2019. Essa chamada declaração de ajuste. Por quê? Você pode ter pagado mais ou menos imposto ao longo do ano. Então, se seu pagador, aquele que faz os seus pagamentos, né, o seu empregador, ou mesmo a sua empresa, à medida que faz pagamentos de prolabore, etc., na hora que fez retenção na fonte, pode ter retido mais ou menos do que você deveria pagar. No bojo da sua declaração anual, do seu rendimento anual. Então, ele computa tudo isso, o que você ganhou, o que você pagou, as despesas tributáveis, os impostos retidos, e fala assim: você pagou demais, e aí te dá uma restituição. Você pagou de menos, você precisa completar a sua declaração. Por isso que é chamada de ajuste. A outra é a retificadora. Por alguma razão, você fez uma declaração de ajuste. Primeiro, e se esqueceu de algum detalhe, algum item ou faltou algum documento. Aí você vai e apresenta uma retificação daquela primeira declaração de ajuste para que ela fique retificada e as suas informações fiquem corretas junto à Receita Federal do Brasil. E a terceira opção, a terceira forma é exatamente a saída definitiva.
que você vai mudar o nome dela, declaração de ajuste anual, para declaração de saída definitiva. É a mesma coisa, porém, você vai limitar até um certo dia, né? Até o dia que você viajou. Que é a data do comunicado. Que é o dato que foi feito lá na comunicação. Aí vem a pergunta da Alessandra. Ô, Rômulo, mas eu viajei para fora do Brasil em 2018, e não em 2019. E eu não sabia que eu tinha que comunicar, e eu não venho declarando no Brasil. Por exemplo, Alessandra, só para usar o teu nome como exemplo. Eu não fiz a comunicação, eu não declarei mais no Brasil, e eu vou e volto ao Brasil. Eu não fiquei 12 meses consecutivos fora do Brasil. Eu fui passar o Natal de 2019 no Brasil, ou fui no meu aniversário, o aniversário de alguém, enfim, fui visitar, fui a negócio. Foi a trabalho. Entrei, né, no país. Fui a trabalho, entrei no país. Como é que eu faço? Nada prejudica aquele dia que você saiu, né, e passou a residir fora do país. Não é prejudicial. Se for nos últimos 5 anos, não há problema. Você vai fazer uma declaração de imposto de renda com saída definitiva no ano seguinte àquele que você, ao último que você declarou. Então, se você, a última declaração sua foi de 2017 e você saiu no ano de 2018 e não mais apresentou declaração no país nesse período, você volta para a Receita Federal e fala: olha, eu saí no dia 1º de agosto de 2018 e faz a saída definitiva. Aí, mas e a comunicação? A essa altura, a comunicação ela não cabe mais. E a Receita não vai te cobrar que você a faça. Tá? Então, você ficou em atraso, passou do período, a Receita vai aceitar a sua declaração de saída definitiva regularmente e você fica nas mesmas prerrogativas de todo mundo. Tá? Você fala assim, então quer dizer que a comunicação ela é irrelevante? Não, ela é obrigatória. Desde que você esteja no período próprio para apresentá-lo. Tá bom? Que é agora. Então, se saiu no ano passado, até o dia 29 você está obrigado a fazer a comunicação. Tá? Mas essa obrigação, né, Bruno, ela é apenas se for conveniente para você fazer essa saída. Não é todo mundo que saiu do Brasil e que fala assim, eu não tenho mais que prestar contas ao Brasil. Você só entra nesse caso de não ter mais que prestar contas ao Brasil sob o ponto de vista de deixar para lá, se você saiu do país em um dia e passou 12 meses consecutivos, dia a dia, sem entrar no país, sem voltar ao Brasil, tá? Por nada, nem de passagem. Se você passou 365 dias fora do Brasil, a Receita Federal automaticamente te considera como tendo feito saída definitiva. Como estrangeiro, a partir dali... Só que isso, gente, é muito importante saber, tá? Ah, então eu saí em 2018, não voltei mais ao Brasil, então já sou considerado estrangeiro de qualquer forma e está tudo bem. Não está tudo bem. Não é exatamente assim. O que acontece? Você continua recebendo rendimentos, por exemplo, você continua participando de empresa, então você continua com obrigações no país, continua tendo que prestar contas ao país, embora você tenha saído e não tenha comunicado, tenha ficado mais de 12 meses e não tenha comunicado. E a Receita eventualmente te cobra por alguma coisa. Quando a Receita te manda uma comunicação, te cobra, um parente, alguém falou com você, recebi uma carta aqui da Receita Federal, você deve se preocupar. Porque o que a Receita vai precisar de você, é você vai chegar e falar assim, olha, Receita Federal, eu saí do Brasil no dia 1º de janeiro de 2017, na verdade. E eu estou fora do país esse tempo todo. A Receita vai falar, então me comprova. Você pega seu passaporte, porque o Brasil, quem já saiu do Brasil, sabe como é. Você passa na Polícia Federal e eles fazem uma anotação, né, no seu passaporte, quando você sai, e também quando você entra. Então o Brasil tem controle de quem entra e de quem sai no Brasil, quem está dentro e quem está fora do país. Em todas as fronteiras, nos aeroportos, nos portos, nas fronteiras terrestres, a mesma situação ela é registrada, ela é feita. Então, e você pode também comprovar também com a entrada e a saída no outro país, né? Isso, no outro país.
É que a gente sabe, né, Bruno, o controle que o Brasil faz, os outros países nem todos controlam muito bem, mas o Brasil controla. Então você mostra para o Brasil, ó, meu passaporte é esse, foi isso que eu usei para sair e eu não voltei até agora, passaram 12 meses. Aí a Receita vai falar, show de bola, como diz o Bruno, joinha. O que que você precisa fazer então? Faz a sua declaração de saída definitiva. Saída. Aí você Uma tem que coisa declarar. que é importante aqui e dar para todos que estão aqui, né, é o aspecto da declaração. Não é que você, todo mundo, há necessidade de fazer saída definitiva, né? Porque caso você não faça saída definitiva e a saída definitiva ela você continua sendo cidadão fiscal brasileiro, você fica exposto ao rendimento no estrangeiro pelo no, pela nova vida que você venha a ter, né, aqui no estrangeiro, a pagar imposto no Brasil, que é uma coisa importante se levar em Exatamente. consideração. E aí, de acordo com as regras e tratados, pode haver ou não a habilidade do crédito fiscal. Entendeu? Vou dar um Depende. exemplo. Depende. Vou Depende dar um muito exemplo do tipo de renda, né, Bruno, do que a tipo de pessoa renda. tem. Se for a renda ativa, se for renda de serviço, se for renda de ganho de capital, se for uma renda De de aluguel. juros, de aluguel e assim sendo, né? Então é importante vocês observarem que o fato de vocês deixarem de não fazer a saída definitiva, né, pode ser sim um fato gerador de pagar Mais impostos, tributação. mais tributação da renda estrangeira na pessoa física do contribuinte no Brasil. Caso, né, nós temos vários links no nosso portfólio que continua sendo cidadão fiscal no Brasil. Porém, ele só tem renda no Brasil. Ele continua tendo Isso. somente renda no Brasil. Se ele eventualmente tem renda no estrangeiro, a gente sugere fazer uma análise e depois sim tomar a decisão de fazer a saída definitiva ou comunicação e a saída definitiva, né? Então, É isso porque é importante lembrar, né, Bruno, que na declaração de imposto de renda no Brasil há um espaço, uma ficha chamada rendimentos recebidos de pessoa física ou do exterior. Então você declara qualquer rendimento que qualquer pessoa física tenha pago a você, se você for autônomo, por exemplo, né, ou enfim, recebeu um rendimento de pessoa física ou recebeu do exterior qualquer valor, você precisa declarar isso ao Brasil. E ali você exatamente. tem a oportunidade de declarar o imposto que você pagou fora do Brasil, inclusive, para que tenha um crédito correspondente, um crédito, de acordo com aquele Não. rendimento que você teve, né? Exatamente. Porém, se o evento ocorreu no estrangeiro, e pode ser que ele não tenha o benefício do crédito, né? Depende Sim. do fato gerador. Então é importante a gente observar isso. Isso. Exige um cuidado na hora da preparação da declaração, não é por isso simplesmente, ah, vou fazer uma declaração e Brasil é Brasil, Estados Unidos, por exemplo, né? Ou outro país é outro país e o Brasil é Brasil. Não. Quando o Brasil, ele, enquanto você é cidadão fiscal brasileiro, você, a exemplo do que acontece com os cidadãos fiscais americanos, você é cidadão global. Então você declara para o Brasil toda a renda que você faça dentro e fora do país, né? Então, isso é Isso é importante. importante a gente entender. Muitos dos nossos clientes, ah, Bruno, eu vou fazer o pagamento do imposto de renda de uma renda que eu tive no Brasil, nos Estados Unidos. Então, tá. Se você teve a renda nos Estados Unidos, você paga imposto nos Estados Unidos. Se você teve renda no Brasil, você tem que pagar imposto no Brasil, nesse momento. No final do ano, quando você for fazer seu imposto de renda global de um país do outro, você vai ter que verificar se a gente consegue usar o crédito. Eventualmente, Isso. vamos te dar um exemplo. Eu não fiz a saída definitiva do Brasil, né? E eu sou cidadão fiscal brasileiro, né? E agora eu estou nos Estados Unidos.
Aí eu tive uma renda de ganho de capital aqui nos Estados Unidos. Eu vendi um carro e tive que recolher 2 mil dólares de imposto. A renda é onde? A renda americana, né? Então, se a renda americana, se eu for pagar imposto no Brasil, eu não vou poder usar o crédito fiscal aqui nos Estados Unidos. É renda americana, né? Então, eu pago os 2 mil dólares nos Estados Unidos, e aí eu vou verificar se há ou não a necessidade de pagar um imposto extra usando o crédito no Brasil, quando chegar a data de recolhimento do imposto de renda no final do ano. Ficou claro, pessoal? Isso é muito importante. Tá? Então. Se porventura, ao longo do ano, você precisa fazer remessas para o Brasil para, enfim, para sobrevivência de alguém, para ajudar alguém, sei lá. De qualquer forma, você faça remessas, é importante você ver o valor dessa remessa. Porque mesmo você não tendo a obrigação de prestar contas à Receita Federal do Brasil, convém que você faça o carnê-leão, chamado carnê-leão, mesmo como estrangeiro, para que você possa absorver, porque o carnê-leão, ele é um imposto que você paga sobre a renda obtida fora do Brasil. E aí você, eventualmente, com esse carnê-leão pago, você vai ter um crédito tributário, no país onde você esteja vivendo. No caso dos Estados Unidos, é assim que funciona. Então, pela renda que você transferiu ao longo do ano para o país, para o Brasil, essa renda ela passa a ser uma renda passível de carnê-leão, tá? É Pergunta, como é o caso de vamos. aluguel, como é o caso de outras coisas. Eu estou vendo aqui tem uma pergunta da Renata. Eu vim de volta na Fernanda, mas a pergunta da Renata é se essas informações para as fontes pagadoras é necessário fazer só quando fizer a saída definitiva. Não, é quando você faz a comunicação de saída definitiva. Na verdade, é quando você definiu que você saiu. O quanto antes, melhor, Renata, porque a sua fonte pagadora passa a considerar você, a partir daquele momento, como estrangeiro. Estrangeiro. Tá? Então, quanto antes, melhor. Não espera a saída definitiva, não. Rômulo, Tá? como que fica os sócios, né? Pessoas físicas que são sócios de empresas, de uma limitada, eu e você naquele caso, nós, no seu caso era lucro simples, o Simples Está no rei. brasileiro, né? E agora, vamos assumir que seja um lucro real ou então uma limitada e eu vou sair fazer a saída definitiva e você vai continuar como o sócio local, né? O sócio que No está no Brasil. Brasil. Como que fica? Eu posso ser o sócio gestor dessa operação? Pode. Posso. Você pode continuar sendo sócio gestor. Vamos supor que você foi para os Estados Unidos exatamente para gerir a empresa lá, para desenvolver negócios e tudo mais, Sim. e está diretamente ligado ao Brasil, né? Por causa da sua participação dentro da empresa. Sim. Então, isso não impede, mas ela tem que estar num regime que não seja o simples, Simples. né? Mas aí eu tenho que passar uma procuração para o meu sócio local, Claro, para correto? trabalhar para você vai alguém vai Exatamente. responder para você lá. Esse eu continuo sendo sócio responsável pela empresa, mas para as funções locais do Brasil, tenho que passar os poderes para esse novo sócio ou para um outro procurador, né? Pode ser Isso, para um um tal, gerente, enfim, um gerente. quem quer que você Então, queira. essa pessoa precisa de ter essa procuração para gerir a operação como um todo, correto? Isso. Isso é A Fernanda importante. faz uma pergunta. Caso a pessoa saiba que retornará ao Brasil em alguns anos, é necessário fazer a declaração de saída definitiva? Estou residindo nos Estados Unidos, mas continuo tendo movimentação na minha conta bancária no Brasil. E ainda não tenho certeza se ficarei definitivamente fora. A saída definitiva, Fernanda, ela não é em caráter que você não possa voltar atrás. Tá? Ela é um instrumento, como nós dissemos, de conveniência para o cidadão brasileiro. Então, é necessário saber se convém para você fazer a saída definitiva. Se os seus rendimentos, se a empresa que você é sócia, ela não está no Simples, se para a empresa e para os sócios da empresa, a sua saída, ela não vai afetar em absolutamente nada na relação do negócio, propriamente dito, como o Bruno acabou de citar.
Tá? Se você passar a ser estrangeiro para a empresa, isso não vai afetar ninguém mais. Aqui na Drummond, a gente faz estudos a respeito disso, dessa conveniência. Não só da saída definitiva, mas também de como fica a empresa propriamente, né, Bruno? Exatamente. Porque, eventualmente, você não desvinculou da empresa, você continua tendo rendimentos a partir dela, e muitas vezes, né, porque no Brasil, dividendos não são tributados. Aqui eu estou entrando em uma outra seara que eu não vou entrar muito profundamente, senão o Bruno vai me cortar, porque é um outro seminário, dá um outro webinar. Outro webinar. Mas vamos supor que você receba dividendos no Brasil dessa sua empresa. Tá? Esses dividendos eles não são tributados no Brasil, mas são tributados no exterior. No caso dos Estados Unidos, eles são totalmente tributados. E para quem não sabe, nos Estados Unidos se paga muitas vezes mais imposto do que no Brasil. No Brasil você tem tabela tributável, tabela progressiva de tributação linear. Então, a maioria das pessoas cai em 27,5% sobre a renda de qualquer natureza que tenha. Nos Estados Unidos, há uma tabela progressiva com muito mais espaços, com muito mais faixas tributárias, e ela não é linear. Ela vai galgando espaço, ela vai acrescentando espaço à medida que a sua renda for maior ou menor. Então, nem sempre você vai pagar 27,5%, mas você pode chegar a pagar 37% de imposto de renda nos Estados Unidos. Exatamente. Então, você tem que estudar um pouco isso, se é conveniente sair, se não é. E, às vezes, é bastante conveniente, mas aí você precisa fazer um movimento dentro da sua empresa para que esse dividendo não seja tributado de forma tão grande, de forma tão forte. E para isso a gente chama de planejamento tributário. Né, Bruno? No processo de expatriação é importantíssimo. Senão, super se você importante. Não tiver essa noção, você pode chegar lá fora e acabar tendo surpresas desagradáveis e isso é um percalço do seu dia a dia de vida como um todo, né? Exatamente. O Ricardo pergunta, Ricardo 2, ele está perguntando, no caso de recebimento de aluguel, depois da saída definitiva, o recolhimento passa a ser de locatário, o rendimento que você receba de aluguel, você pode continuar recebendo, você é estrangeiro para efeitos fiscais, continua recebendo o seu aluguel. Se ele for acima do limite de isenção, o valor mensal, acima do limite de isenção da tabela progressiva de imposto, eu acho que esse ano são cerca de R$3.000, você precisa fazer o carnê-leão. É conveniente que você faça o carnê-leão. Porque agora, se Ricardo, ele fizer a saída definitiva, quem é o responsável por fazer é o locatório. É o locatário, sim. Mas ele vai fazer sobre aquilo que está pagando você. Né? É. Então é importante que você tenha essa noção. Porque esse aluguel que você recebe do Brasil, mesmo com a saída definitiva, ele vai ser objeto, se você, por exemplo, estiver residindo nos Estados Unidos, você vai ser objeto de declaração de renda dentro dos Estados Unidos. Tá? E importante, né, Ricardo, Rômulo e Ricardo, que qualquer tipo de pagamento de imposto pago por terceiros em seu nome, no Brasil ou no estrangeiro, que você tenha posse sobre esses valores. Ou se é de DARF, se é reconhecimento no seu extrato bancário, como for, porque dependendo de onde você mora, aquilo é renda e aquele crédito também é plausível de acordo com os contratos fiscais que tiverem entre os países. Isso. Okay? Isso. No caso do sócio ter contrato de empréstimos mútuos com a sociedade no Brasil, de quem fica a responsabilidade de fazer os registros desse empréstimo no Banco Central? Haverá cruzamento dessas informações da declaração de saída e registros contábeis da empresa que recebeu os empréstimos? Não é? Haverá cruzamento? As instituições brasileiras, o Banco Central do Brasil, a Receita Federal do Brasil, o Tesouro Nacional, eles têm comunicação frequente. Tá? Há várias portarias e instruções normativas que exigem que a Receita Federal passe informação para o Banco Central, e também para o Tesouro Nacional. A Receita, na verdade, ela é órgão do Tesouro Nacional. Então, há comunicação, sim. Pode ser que você fale, mas eu conheço uma pessoa que nunca fez e que nunca teve cobrança nenhuma. É um risco que a pessoa está correndo.
Porque no universo de todos os contribuintes brasileiros, de centenas de milhões de pessoas, você está dentro desse universo de poder ser captado ali e não ter passado essa informação. Tá? E é importante também mencionar que, além da parte de imposto de renda, né, que vai ser pago o imposto sobre o momento do pagamento dos juros, né, e do principal, é necessário fazer um câmbio simbólico, já que você não é mais cidadão fiscal. Então, vou dar um exemplo. O Rômulo e eu, nós éramos sócios, eu tinha um mútuo com a empresa me devia 10 mil reais, eu estou saindo da empresa como sócio e eu vou ficar somente com um mútuo de 10 mil reais. Ou não, eu posso continuar sendo sócio, mas não residente mais. Esse mútuo a gente tem que fazer um câmbio simbólico para que você possa amanhã remeter os 10 mil reais para os Estados Unidos, já que esse ativo não é mais um ativo de um brasileiro local, e sim de um estrangeiro. Ficou claro? Uhum. Que aí no momento, lá na frente, quando a empresa brasileira for falar assim, ah, Bruno, agora está na hora de eu pagar o seu empréstimo de 10 mil reais, mais os juros. Os juros vão pagar imposto, né, de acordo com a tabela progressiva. Uhum, progressiva. Uhum. E o capital, que foi investimento, né, os 10 mil reais, eles são retornados para os Estados Unidos sem nenhum imposto a pagar. Ok? Isso. Ficou claro, isso. Pessoal? Isso é importante. Essa pergunta foi muito boa. Muito obrigado pela colocação. Prazer. Né? Tem uma outra pergunta aqui. A Priscila está fazendo a pergunta. Vejam, se estou correta, se não, me corrigem, por favor. Uma coisa é fazer a saída definitiva no Brasil e outra coisa é ficar 183 dias nos Estados Unidos? Sim, são coisas totalmente diferentes. E muitas vezes você pode sair definitivo e não entrar num outro país. Porque cada país tem uma regra diferente de residência fiscal. Isso a gente chama de expatriado nômade, né? Você vive 15 dias num país, 30 dias no outro, 40 dias no outro, 3 meses em um, e nunca fecha o ciclo de necessidade para o evento de ser cidadão fiscal. Isso é importantíssimo, tá bom? Isso você deixa de fazer pagar imposto de renda naquele país, que é o Brasil, e eventualmente não venha pagar em nenhum outro país que você for ficar durante aquele próximo ano ou dois anos. Só precisa ter o cuidado, vamos supor que o seu exemplo seja os Estados Unidos, tá? E aí você saiu do Brasil, mas não fez a saída definitiva, ou fez a saída definitiva, mas não ficou 183 dias nos Estados Unidos. Durante o período que você tiver ficado nos Estados Unidos, que você estiver fisicamente presente no país e auferiu renda, você vai precisar declarar aos Estados Unidos essa renda oferida dentro do país. Estou citando exemplos dos Estados Unidos, mas você não deixa de prestar contas ao fisco, tá? É importante essa colocação aí. O Ronildo faz a pergunta sobre quem é diretor de empresa de instituição imune ou isenta. Você tem que ver nos estatutos dessa instituição, se você estiver falando de uma organização não governamental, uma entidade filantrópica, é importante você saber a respeito disso nos estatutos da empresa, tá? Ronildo, se é possível que um estrangeiro configure na diretoria. Geralmente sim, mas é importante que você estude isso junto aos estatutos. Ótimo. Nesse caso, tem algumas outras perguntas. E se for remunerado, precisar recolher o imposto de renda? O Ronildo perguntando ainda a questão. Isso aí, faz o recolhimento e o recolhimento deve constar que você fez a saída definitiva. Quer dizer, você precisa comunicar a quem te pague, não importa que tipo de organização seja. Você precisa comunicar que você fez a saída definitiva, tá bom? Morar nos Estados Unidos vai receber apenas no Brasil. Eu serei tributada apenas nos Estados Unidos, não é? Depende. Dependendo da forma que você tem rendimentos no Brasil. Se o seu rendimento for de dividendos, por exemplo, você não é tributada no Brasil. O Brasil não tributa dividendos, mas nos Estados Unidos tributa. Se você mora nos Estados Unidos,
tem presença física acima dos 183 dias, ou é cidadã americana, ou possui o green card, né? É uma pessoa que detém o green card nos Estados Unidos, você vai precisar prestar contas desse valor. E é por isso que aí cabe, eventualmente, um estudo para você minimizar os rendimentos que você receba no exterior. Tá? O Brasil vai considerar você, se não for dividendo, se for uma renda prolabore ou qualquer outro tipo de rendimento, vai tributar você como estrangeiro. E, às vezes, as alíquotas são menores para alguns tipos de renda. Tá bom? Pessoal, outra coisa brasileiros também. No exterior, né, Bruno? Vão seguir, falta alguns minutinhos para a gente terminar, mas, pessoal, vai ter nosso comunicado, vai ter o nosso contato no final. Fique à vontade de tirar as dúvidas, mandar e-mail, marcar a ligação, tirar as perguntas com um de nós, Rômulo, Bruno, quem for. A gente não cobra, Drummond não cobra por primeira consulta, né? É um benefício para vocês, tem muita informação, cada pessoa, mais importante é o seguinte, isso aqui não é uma coisa de caixinha, né? Então, uma coisa que funciona para todo mundo, cada um tem as suas peculiaridades e importante a gente entender todas as peculiaridades, tá? Isso. Vamos falar sobre CBR, né? Capitais Brasileiros no Exterior. Esse é uma obrigação acessória que iniciou-se do dia 15, né, e vai até o dia 5 de abril de cada ano, que é para cidadãos brasileiros, né? Fala isso. Um pouquinho mais. O cidadão brasileiro residente no Brasil ou fora dele, que não tenha feito saída definitiva, possuir bens e direitos, ativos financeiros, fora do Brasil, ela precisa declarar ao Brasil esses bens, a relação desses bens com o valor de mercado e tudo mais, no dia 31 de dezembro do ano anterior. Então, esse ano, se você não fez saída definitiva, está morando fora do Brasil, não fez saída definitiva e possui bens e direitos acima de 100 mil dólares, somados, passem de 100 mil dólares, você está obrigado a declarar para o Banco Central do Brasil esse capitais brasileiros no exterior. É uma declaração. Isso não gera um imposto de renda. Não gera imposto. É uma declaração informativa. Informativa. Ela é informativa. A Receita Federal quer saber quem é o cidadão brasileiro que possui mais de 100 mil dólares fora do Brasil. Ela quer saber isso, tá? E isso evita uma série de problemas futuros, uma vez que você comunicou e declara aquilo que você possui fora do país, sendo esse montante tão significativo que alcance um mínimo de 100 mil dólares. Então, carro, imóveis, joias, quadros, terras, tudo isso conta como bens para efeitos de informação no Brasil. Ah, mas eu possuo uma casa com uma outra pessoa. Metade da casa é minha, a outra metade é da outra pessoa. Eu paguei X por ela e esse X é mais de 100 mil dólares. Então, essa casa tem valor, melhor, eu paguei X, mas essa casa tem um valor acima de 100 mil dólares. Geralmente tem. E dividindo a sua parte somada com seus outros bens, superam 100 mil dólares, precisa declarar. Tá? E a declaração é importante. Se você, por exemplo, tem uma empresa, né, você declara não só o valor que você investiu, mas também o valor que hoje está no patrimônio líquido daquela empresa. Isso. Né? A Alessandra está fazendo uma pergunta muito importante aqui, Bruno, e rapidamente eu vou responder para a gente não ultrapassar muito. Imóveis financiados também nos Estados Unidos, com mortgage, tem uma hipoteca em cima dele, também tem que declarar? Quando você tem uma hipoteca, o bem não é seu. Né? Você tem o título do bem, mas o bem não é seu, ele é da instituição financeira ou daquele que está financiando para você o bem até que você quite a maior parte dele. Se a sua parte quitada já tiver superado esses 100 mil dólares, aí sim você precisa fazer a declaração. Para isso, não.
É, isso dentro da empresa, né? Se você tirar um ativo financeiro, se você fizer a mortgage no nome da pessoa física, aí Pessoa você vai ter que física. aí você vai ter que declarar o mortgage na pessoa física. É muito importante. A CBL é um pouquinho específica com relação a esse aspecto. Importante a gente ficar confortável de que a CBE, no momento que você faz o investimento, a declaração dos ativos, né, que você tem ao você é dono, né, seria uma cota, um apartamento e assim sendo, você vai ter que demonstrar o valor das cotas que foi investido e eventualmente qual que seria o valor de mercado daquelas cotas, porcentagem do valor de mercado, que no final do dia você vai precisar de ficar confortável com, se você tem uma offshore, você vai ter que ficar confortável com aquele patrimônio líquido de hoje para demonstrar qual que é o valor de patrimônio líquido daquela empresa. Mesma coisa seria para empréstimos, caso você venha pegar um empréstimo, né, Romo? Eu, Bruno, Exato. tá brasileiro, foi lá para comprar uma casa. Ele não comprou pela empresa. Então, se eu pego um mortgage, né, uma hipoteca no meu nome para comprar a empresa, aquele mortgage tem que entrar na Na CBL. declaração, no CBE. Ficou claro? Isso. As fichas do CBL, a CBL, ela hoje em dia é uma declaração relativamente complexa. Tem vários itens lá que você precisa de declarar, a gente presta esse serviço, mas ele é absolutamente importante. Quem tiver feito saída definitiva, não precisa apresentar o CBE, tá? Aí, ó. Ótimo, está correndo aqui com o tempo e está sendo super produtivo, né, Romulo? Acho que todo mundo deve estar gostando porque está com Cheio de bastante pergunta, né? perguntas. É, exatamente. Mas, pessoal, a gente já chegou no nosso. Vamos correr rapidamente aqui. Penalidades. Penalidades pode chegar até 250 mil reais. Tá? Importante que guarde todos os documentos por 5 anos da declaração e só fazem para ativos que ultrapassem 100 mil dólares e ativos acima de 100 milhões de dólares, a declaração tem que ser trimestralmente. Okay? Isso. É só para falar com a Maria. Maria, você precisa fazer o CBE, tá? Você está fazendo a pergunta aí, você precisa fazer o CBE. Só para te. Pela sua pergunta, a resposta é sim. E aqui a gente também Acordo. colocou. Estamos falando de alguns acordos, né, entre Brasil e Estados Unidos. Nós não temos um acordo fiscal, mas já temos o acordo bilateral de previdência social, que é um tema importante, e temos o certificado de deslocamento temporário, que te dá aí por 5 anos, tá, pessoal? Eu vou deixar aqui os nossos contatos, tá aqui o e-mail da empresa, mas se você mudar essa parte que é bem aqui, ó. O Info. info por Bedrumon ou R Fani, você consegue nossos e-mails, tá? Fiquem à vontade, pessoal, de mandar um e-mail, contato, conversar por telefone, WhatsApp. Fiquem à vontade, vai ser um prazer a gente poder ajudar vocês em qualquer um desses méritos. Lembre-se que para saída definitiva, comunicar de saída definitiva é até dia 29 e a declaração é até dia 30 de 30 abril. de abril. Isso. Declaração de CBE começou no dia 15 de fevereiro e vai até dia 5 de abril. Então De abril. fiquem à vontade É de até entrar em dia 5 de contato, tirar. abril, até o dia 5 de abril, às 6 da tarde, não à meia-noite, como é Não o à caso das meia-noite, outras. como exatamente. Até às Cuidado 6 com da essa tarde. hipótese, tá bom? Oh, só para falar com a Alessandra, sim, Alessandra, a gente faz esse trabalho que você citou aí, tá? Do visto E2 e orientamos tributariamente, sim. Tá bom? Ok. Pessoal, obrigado aí pelo interesse, né? Pela presença, né, Bruno? Obrigado, Bruno, por ter me convidado para estar aqui falando com você. É sempre um prazer a gente poder disseminar o pouco que a gente conhece, o pouco que a gente sabe. E quando a gente não sabe, a gente corre atrás, né? Corre atrás. E por favor, quem tiver em Orlando, for fazer uma visita a Orlando, né, pode ir lá visitar o meu querido Rômulo Fani, no nosso escritório de Isso. Orlando. Eu estou aqui no escritório de Boston. Também temos pessoal em Nova Miami York, e Nova Miami, York. São Paulo e Belo Horizonte, tá bom? Um grande Isso abraço a aí. todos, muito obrigado e a gente vai se falando. Tchau, tchau. Abraço.